Bom, pessoal, boa tarde a todos. Agradeço a presença de todos vocês, mesmo num horário um pouco complicado, no horário do almoço. Hoje nós vamos falar sobre inteligência de negócios. E o meio que eu vou demonstrar para vocês, a gente vai utilizar um software chamado Pentaho. Não sei aqui quantos de vocês já trabalham com o Pentaho hoje. Até gostaria que levantasse a mão, porque já tem alguém aqui que... Um, dois, três, quatro. Legal. E eu tenho feito um trabalho de divulgação do conceito de inteligência de negócio utilizando software livre. É algo que ainda é novidade, tanto no Brasil como em outros países, porque quando a gente pensa num projeto de BI, a gente pensa num software bem caro, que eu vou mostrar alguns para vocês. E até então, fazer um projeto de BI era algo que custava alguns milhões. Não sei aqui, tem alguém aqui que já fez um projeto de BI com uma ferramenta proprietária? Não sei se você estava envolvida na parte dos custos. Não, né? Bom, os projetos de BI, eles têm uma característica de serem caros, principalmente pela questão do custo das ferramentas. Então, o que a gente vai mostrar para vocês é uma possibilidade de estar utilizando um software, né? Um software livre, chamado Pentaho. E também, além do Pentaho, existe outro que eu vou mostrar para vocês, tá? Aí cada um pode escolher o melhor caminho. E quando a gente pensa em inteligência, né? Tem a foto do Einstein aqui. A gente sabe que não dá para comprar inteligência, né? Não dá para comprar um software de BI, ou se comprar um software de BI não torna uma empresa mais inteligente. Então, isso é uma coisa que eu queria deixar bem claro, porque a gente acaba trabalhando com consultoria, treinamento, várias atividades, e às vezes a gente vê pessoas que ainda, talvez por desconhecimento, pensa que o software vai resolver tudo, né? Mas não é o software que vai fazer a maior parte do trabalho. Somos nós, né? somos as pessoas. E no site do FIS, no site do FIS foi divulgado um sorteio que a gente vai fazer aqui no final de um curso que a gente vai ter em São Paulo. Então, quem tiver interesse de participar desse sorteio, que vai ser rapidamente aqui no final, né? um curso de BI com Pentaho em São Paulo, entra no blog.professorcoruja.com, né, blog.professorcoruja.com, ou no Twitter do FIS, e faça uma inscrição que depois a gente vai estar sorteando. E o sorteio vai acontecer aqui mesmo. Bom, se comprar o software não vai fazer a empresa mais inteligente, o que eu faço, né? Então, é um conjunto de pessoas unidas, né, e um conjunto de ferramentas que vai resolver nosso problema. Então, quando a gente pensa em uma solução de BI, a gente precisa pensar que a gente vai ter pessoas, hardware, né, precisa de hardware. Quando a gente lida com grandes volumes de dados, a gente precisa de um servidor capaz de processar esses dados. Senão, eu vou ter uma carga que vai levar um bom tempo para ser processada. Claro que a gente pode terceirizar, a gente pode fazer uma série de coisas, mas a gente precisa de hardware. E quando a gente lida com BI, a gente lida com redundância. E muitas vezes a redundância, ela consome espaço em disco. Então, se preparem que se o seu projeto é um projeto grande, quando a gente pensa em governo ou até grandes empresas, né? Por mais que não só Felipe, não quer dizer que a gente não pode colocar uma grande empresa. Tem grandes empresas utilizando. A gente também pensa em hardware capaz. E, no nosso caso aqui, a gente pensa em software livre. Então, uma solução de BI, que é o que eu vou apresentar para vocês hoje, a gente está falando de pessoas, hardware, mais software. O termo Business Intelligence, ele surgiu na década de 80, né? Quem falou, primeira vez, foi o Gartner Group, e ele se refere ao processo inteligente de coleta, organização, análise, compartilhamento e monitoramento de dados contidos em Data Warehouse.
gerando informações para o suporte à tomada de decisão no ambiente de negócio. Traduzindo, você vai ter um processo de coleta dos dados, de melhoria desses dados, e um processo de compartilhamento. Quando a gente pensa no Pentaho, esse compartilhamento ele é feito de forma web, ele é um portal. Você vai ter um portal dentro da sua empresa, um www, que pode ser acessado do celular e do iPad, né, que é a nova onda aí, e dos tablets, né? A gente tem várias opções no mercado. E quando a gente pensa num projeto de BI, onde a gente precisa ter um sistema que dê retorno às nossas consultas de negócio de forma rápida, eu tenho que pensar no Data Warehouse. Hoje a gente tem falado muito do BI ágil, de fazer as coisas rápidas, e muitas vezes a gente só faz a extração, organiza um pouco, monta um tabelão e coloca isso numa ferramenta ao lado para poder fazer as análises. Isso é uma opção de fazer também, mas em alguns casos, principalmente nos grandes bancos de dados, onde a gente precisa ter um volume de dados maior, a gente precisa modelar multidimensionalmente, e aí a gente vai ter que utilizar Data Warehouse. Então, eu vou falar um pouco para vocês do conceito de Data Warehouse e também de modelagem multidimensional. Então, por que BI? Por que eu preciso ter um processo, uma estratégia de BI, de inteligência de negócio na minha empresa? Para tomar decisões mais rápidas e seguras. E quando a gente pensa em BI, a gente pensa também num termo muito falado nas escolas de negócio, que é KPI, né? E traduzindo para o português, é indicador-chave de desempenho. É o que eu vou usar para medir o meu processo. Alguns exemplos, né? Não sei se vocês já estudaram sobre essa palavra, mas market share, muito usado pelas empresas. Então, fatia de mercado que um determinado produto possui um período, utilidade, estoque, existem diversos outros KPIs que a gente pode estar medindo. Para ter uma ideia da complexidade do projeto, esse slide ajuda a ter uma visão do que seria um processo inteiro, né? Eu tenho as minhas fontes de dados, onde eu posso extrair o dado do RP, do sistema de vendas, sistema de CRM, eu posso extrair dados do pacote Office, do LibreOffice, de qualquer sistema, do IPXT. Eu penso que eu consigo extrair dados de qualquer lugar usando uma ferramenta de ETL, que no caso do Pentaho é o Pentaho Data Integration, ou Kettle, como é conhecido na comunidade. E aí eu tenho o processo de um ser pensante ali. Eu não consigo não ter pessoas envolvidas nesse processo de ETL. Quando a gente trabalha numa organização maior, normalmente o processo de ETL pode ter baixa, média ou grande complexidade. Baixa complexidade seria você pegar os dados de repente de um sistema e trazer para o meu banco sem ter que fazer muitas alterações nesses dados. Então, faço uma query simples, trago os dados e eu não tenho muito o que fazer. Existem casos onde a gente precisa pegar os dados, de repente, via SSH de um sistema, falar com outro sistema, pegar aqueles textos, juntar um com o outro, fazer um monte de coisa só para ter o dado bruto. Isso você vai levar mais tempo. Isso você consegue fazer também usando a ferramenta de ETL. Depois, eu faço um processo de transformação, onde eu consigo fazer limpeza de dados, eu consigo aplicar regras de negócio, eu consigo fazer uma série de transformações nesse dado, e isso pode levar um tempo. Aí também tem a questão de baixa, média e grande complexidade. E depois tem o processo de carga, que eu carrego no meu Data Warehouse. Eu tenho um servidor de BI, eu posso separar, eu posso ter um servidor só para o meu Data Warehouse, para o banco de dados, e posso ter um servidor só para a minha aplicação. O meu Data Warehouse pode estar dentro do mesmo servidor. E eu posso fazer o output, no caso a visualização, o usuário ele pode visualizar como um volap, como um relatório ou como um painel. Alguém aqui, quem conhece o Cubolab? Alguém já trabalhou com o Cubolab? É muito parecido com planilha dinâmica.
Então, para quem nunca viu um Cubolab, é uma ferramenta, o Lab é uma ferramenta que te permite pegar, por exemplo, uma dimensão cliente e cruzar com a dimensão fornecedor, e eu consigo, com as mesmas métricas, fazer uma série de visões, sem eu precisar pedir para a área de TI montar um relatório. Como na planilha dinâmica mesmo, que a gente tem em muitas empresas. Geralmente, o pessoal financeiro, eles conhecem muito de planilha dinâmica. O pessoal que trabalha com dados, muitas vezes estão lá precisando de informação, a área de TI não está fornecendo para eles, eles conhecem muito bem esse recurso. Então, quando a gente entrega um cubolado para o pessoal que faz análise, eles se sentem muito felizes. Um grande erro que a gente tem também, quando a gente fala de BI, principalmente quem é da área de TI, é que ele tomar decisão pela área de negócio, no sentido até de definir indicador. Não sei se alguém já passou por esse problema. Né? A área de TI, ela assume que o usuário precisa saber isso, mas sem consultar o usuário. Ralph Kimball, que é um pensador de Denver House, ele fala sobre isso há muito tempo, ele condena isso. Ele diz no livro dele de ETL, de modelagem multidimensional, ele fala que a área de negócio e a área de BI, elas têm que estar juntas, se possível no mesmo andar, de um lado ou outro. Sabe? Você pega o seu profissional de BI e põe do lado do usuário, se possível, e faz eles terem essa conversa. Então, o projeto ele acaba até sendo mais rápido. Isso é ele falando, isso a gente consegue ver no capítulo que ele fala dos 10 principais erros, né, que acontecem em projetos. Tem uma série de erros que a gente tem em projetos de BI. E um que é muito comum é esse, né, a área de TI tomar decisão pela área de negócio. Relatórios, quando a gente vem de relatório, às vezes a gente quer uma coisa muito complexa, mas se eu conseguir fazer de repente, um mapa de produção, onde eu consigo saber todas as vendas de uma empresa em um único relatório, pode ser até um PDF, e eu consegui disparar isso por e-mail diariamente para o diretor, para o presidente, e aquilo ajudar ele a, antes de chegar no trabalho, enquanto ele está no carro, olhar no celular dele e já sair ligando para quem ele precisar, tomar as decisões logo cedo, o meu sistema já valeu a pena o investimento. Não precisa ser algo complexo, não precisa ter um monte de coisa. Se eu conseguir organizar uma informação a ponto de que aquilo seja útil para o presidente ou para o diretor, já valeu a pena o investimento. Então, um simples relatório enviado diariamente por e-mail, em PDF, para o celular das pessoas que tomam decisão, já é algo de grande utilidade. Quando a gente pensa em dashboards, não sei se vocês já viram nas empresas aquelas telas de RCD, onde o pessoal fica olhando, quem tem isso geralmente é a área de TI. Principalmente quem trabalha na área de infraestrutura. O diretor, o presidente, ele fica até com inveja. Ele fala, pô, a minha área de TI, eu desço lá no segundo andar, eu vou lá embaixo falar com ele? Não sei porquê, mas geralmente a área de TI está embaixo, né? Eles colocam a área de negócio no último andar, mas sempre está em cima da área de TI. Assim, no fisicamente, né, no prédio. É difícil, a não ser que a empresa está só no andar. Mas eu tenho percebido isso nas empresas que eu tenho ido, e acontece isso. E o diretor que fala, né? Às vezes a gente tem a oportunidade de conversar com o pessoal de diretoria, presidente, e fala, ah, a minha área de TI, ele tem todos os indicadores que eles precisam. Eles sabem se o servidor está no ar, quanto está consumindo de banda, ele tem tudo que ele precisa. E eu não tenho nada. Eu tenho aqui esse rapazinho aqui, que é meu estagiário, que ele faz tudo no Excel e no Access. Mas o que eu preciso mesmo, eu não tenho. Eu tenho uma coisa ali e outra ali que eu pego no Access. Não sei se isso é comum para vocês, né? Aí o que acontece? Chega na hora da reunião, o financeiro tem um valor, o comercial tem outro, TI tem outro, e fica aquela guerra. Não, deixa eu ver esse número. Ah, não, meu, eu tenho lá o que faz para mim ali. É isso mesmo, não, cara. E aí fica essa guerra de números, né? Então, só uma situação assim já é um motivo para a gente pensar em estruturar os dados e criar um data house. Já vi casos também onde a gente pega empresas que fazem uma pequena transformação dos dados, pega o dado de produção e joga para um outro base, chama aquilo de um data house, ou até de alguma coisa, de inteligência, e acha que já fez o processo inteiro. Né? A gente encontra de tudo. Não que isso seja... Não estou criticando, só estou comentando fatos que eu tenho percebido. Muitas vezes
por questões de prazo também, né? Não dá pra a gente. Ah, eu preciso disso pra amanhã, então. Nossa, qualquer coisa que eu entregar hoje já foi bom. Então, existe um processo, principalmente nesse processo de ETL, a gente tem que entrevistar as pessoas que estão precisando das informações. Eu preciso ver com qual periodicidade ele precisa, se ele precisa disso diário, se ele precisa disso mensal, semanal, se vai ser só uma vez na vida, se ele vai usar uma vez só. Por que que eu vou precisar ter todo um trabalho de construir um processo ETL? De repente eu consigo fazer isso de uma forma rápida. Então a gente tem que levar isso em consideração. E a visualização pode ser feita no notebook dele, no computador, celular, enfim. Isso daí tem várias opções. Processo de ETL, para quem não conhece, isso é importante, não é muito falado. Principalmente, existem algumas ferramentas que nem abordam muito a ETL, porque o que eles estão vendendo mesmo é a visualização de dados. Tá? A visualização de dados seria simplesmente você pegar a sua produção e montar um painel em cima daquele dado ali. Então, qual que é o seu trabalho? É mapear a fonte de dados, fazer uma query, né, uma consulta, e dar um dashboard. Mas esquecendo o processo de ETL ali. Às vezes, você tem um processo de transformação na própria query. Né? A query transforma tudo e deixa daquele jeito. Então, o processo de ETL, que é a sigla ETL, é extração, transformação e load, né, que seria carga de dados, é um processo bastante útil. Geralmente, a ETL nas empresas elas rodam à noite, simplesmente numa questão de tempo. Tem carga que leva 4 horas, carga que leva 5 horas, já vi cargas que levavam, principalmente quando a gente pensa em cenário mensal, cargas que levavam mais de 10 dias. E usando o PDI, a ferramenta mental de ETL, você consegue clusterizar. Quando eu falo clusterizar, eu não quero dizer que a gente tem que comprar vários servidores parrudos, né, como o pessoal fala. Eu posso pegar máquinas, de máquinas menores, e clusterizar. E aí eu consigo ter processos de ETL clusterizados, então o processo que levava 8 horas pode começar a levar, de repente, 3 horas, porque eu tenho mais de uma máquina fazendo. Conceito de Data House. Para quem não conhece, né, a gente já falou, seria um banco de dados que contém todas as informações de forma organizada. E aí, vale lembrar que ele é otimizado para um processo de consulta. O que seria isso, né? Seria o que BI no House que você pensava, que seria você pode usar o modelo estrela ou o modelo flocos de neve, aqui eu vou falar mais do modelo estrela. Então, eu tenho uma tabela FASTA, algumas dimensões, então eu tenho a FASTA, as métricas e as dimensões. Não vou entrar muito em detalhes sobre isso, mas só para vocês terem uma ideia. Ferramentas de BI que existem hoje no mercado, algumas das mais importantes, algumas ferramentas de BI open source, o Pentaho ele tem liderado, mas existem outras ferramentas muito boas também no mercado, que vale a pena vocês darem uma olhada. E aqui eu vou disponibilizar o slide para vocês, vocês podem estar olhando, estar baixando. Então, fala um pouco sobre a Pentaho. E vale lembrar, por que eu vou usar Pentaho? Funciona, é de Java, não sei se alguém gosta de Java, mas é uma linguagem bastante robusta, bastante confiável. Código aberto, né? Robusto, confiável, gratuito. Tem uma comunidade que apoia, até eu tenho visto alguns da comunidade aqui, algumas pessoas importantes, já foi testado por algumas empresas. Alguns links importantes para vocês depois terem mais conhecimento da ferramenta, possibilidades, né? Tem diversas possibilidades, eu fui falando durante a palestra, mobilidade, algumas vantagens, é Java, né, padrão aberto, é multiplataforma, isso é importante, não fico dependendo só de um fornecedor, digamos, eu posso rodar ele no Linux, posso rodar ele no Windows, rodar ele no Mac. Aqui a equipe da Pentaho, os mais importantes, alguns blogs, como é uma ferramenta comunitária, tem muita informação boa no blog. Não pense que vai estar tudo no site da empresa, não, da Pentaho. Tem muita coisa boa no blog, principalmente quem gosta de desenvolvimento, quem gosta de acompanhar o produto em si, recomendo dar uma lida no blog do pessoal. Às vezes aquele componente do PDI, ele vai sair antes no blog do Matt, por exemplo, que é o cara de ETL, do que vai sair na própria site da empresa. E a licença da Pentaho, existe a versão Community, a versão Enterprise. Basicamente, a gente pode dizer que a community é gratuita, a Enterprise é paga. Aí, quem quiser comparar uma versão com a outra, tem um link. Alguns links da Pentaho são um slide muito antigo,
tanto no Brasil já tem muito mais empresas usando, e no mundo também, arquitetura, conexões com diversos pontos de dados. Quando eu penso em Ethereum, eu preciso pensar numa ferramenta que vai conectar com vários bancos de dados. E detalhe, o meu data house não precisa ser só, por exemplo, SQL Server, só Oracle, MySQL, ele pode ser qualquer banco. Até a minha aplicação em si, a aplicação BI Server, servidor de aplicação, ele pode rodar em outros bancos. Ele utiliza o Hibernate e você consegue migrar ele facilmente. Ferramentas, o Castle é a ferramenta de ETL. Um exemplo de ETL. Bom, faltou o slide. É uma ferramenta drag and drop, você tem os componentes, e aí você tem um componente, por exemplo, de extração de dados. E eu pego lá o input. Eu só arrasto para uma área. Aí eu ligo, por exemplo, com o output. Eu ligo com um componente próprio de dentro da house. Servidor Mondrian, para que eu consiga ter uma ferramenta OLAP funcionando, o que eu preciso? Eu preciso de um servidor OLAP. Então, aquela mágica do usuário conseguir cruzar uma dimensão com a outra, dizer que agora eu quero um gráfico com tal métrica, e agora eu quero cruzar, por exemplo, né, pensando em negócio, eu quero saber se em março de 2010 eu estava melhor ou pior que março de 2011. Como é que eu faço isso? É bem simples, você vai na ferramenta, você só escolhe lá na dimensão tempo março de 2010 e março de 2011. Escolhe a métrica que você quer, escolhe quais são as dimensões e ele vai te mostrar. Então, quando você faz isso, o que acontece? Você dá ok, né? Até agora, a comunidade fez uma ferramenta drag and drop, chama Site. O que acontece quando você faz isso? Ele gera uma consulta em cima, uma consulta MDX em cima da base, que aí o Mondra converte para SQL e roda uma consulta no Mondra. Aí o pessoal pode pensar, ah, tá, ele é uma ferramenta rolável? Isso, o Mondra ele é rolável. Ah, tá, isso vai me dar problema de performance? Pode ser que em alguns casos sim, em outros não. Por isso que vale a pena a gente pensar também em tabela agregada. E uma coisa que ele faz, ele tem um cache. Então, o inteligente do Mondra é que se ele já rodou uma consulta uma vez, ele não roda de novo. E se de repente ele rodou um pedaço de uma consulta com outro, ele faz todo o processo dele. Quem tiver interesse, pode estar dando uma olhada no próprio projeto Mondra, que é um projeto que começou até antes que a Pentaho, tá? Foi desenvolvido pelo Julian. E conceito de cubo. Aqui é um slide que eu peguei da apresentação do próprio Julian, onde a gente consegue ter uma ideia de quando eu monto um esquema, eu estou pensando em alguma coisa lógica e alguma coisa física. Física seria minhas tabelas modeladas de forma multidimensional. E aí a parte lógica é porque eu preciso criar um XML no Pentaho, onde eu falo, olha, Pentaho, aqui é minha tabela fácil, aqui é minha tabela de dimensão, aqui é a métrica tal. Ah, aqui, ó, nesse momento, tem uma tabela agregada. Então, o que acontece? Na hora que o usuário lhe pergunta qual que é a quantidade de clientes por fornecedor, se eu percebo que isso é uma consulta que sempre é feita, sempre é realizada, eu crio uma tabela agregada já sumarizada com essa resposta. Então, o esquema, né, a ferramenta, sozinha ela vai decidir. Ah, olha, para esse momento aqui, eu tenho uma tabela agregada. Utiliza essa tabela agregada. Quando ele usa essa tabela agregada, já está processado. Ele não vai se processar. Ou seja, ele tem uma performance muito maior. Pessoal, jacaré de verdade, tá? Outro dia pensaram em falar pra mim assim, esse jacaré é de verdade? Eu falei, parece montagem, mas é de verdade. Deixa eu voltar aqui. Eu fico no... imagina, tá? Então, acho que eu... Aqui, não sei o que aconteceu. Bom, desculpa, eu vou pôr meu blog direitinho para vocês, os gráficos aqui, para vocês terem mandarem uma olhada. Eu ia mostrar os cubos para vocês. Relatórios, fazer em cima da hora, tá aí. Eu terminei essa palestra, armazenamento 11 horas lá no hotel, e aí não sei porque ele não... Até funcionou. Relatórios, peço desculpa para vocês.
O relatório, você tem a ferramenta de relatórios, e a ferramenta de relatórios é para você conseguir, de forma gráfica, sem ter que programar, criar um relatório. Por exemplo, de um relatório a gente tem aqui, tem uma outra ferramenta que é para você tratar X-Action. X-Action nada mais é do que um XML. Essa ferramenta era como se fosse um plugin do Eclipse. DataMine, pouca gente sabe que o ECA agora é da Pentaho. As universidades utilizam, mas não sabem que é da Pentaho. Então foi desenvolvida por uma universidade lá na Austrália e você consegue criar processos de DataMine. DataMine é algo mais avançado. Normalmente as empresas começam estruturando um data house. Não tem uma dependência. Você consegue pegar uma base de dados e aplicar alguns algoritmos estatísticos e verificar alguns padrões. Mas, normalmente, as pessoas primeiro montam um data house, né, que você já estava fazendo uma série de coisas importantes, e depois utiliza processos de data mining. Dashboards tem uma ferramenta criada por um parceiro nosso da empresa Web Details, que é lá de Portugal, o Pedro Alves. Ele criou uma ferramenta, uma série de ferramentas, depois quem tiver informação, entra direto no site dele, uma série de ferramentas para construção de dashboards. Tá? E essas ferramentas foram criadas de forma comunitária, então várias pessoas da comunidade têm contribuído para esse projeto. Esse projeto ele ganhou força porque a Mozilla, eles utilizam, não sei se vocês já olharam no site deles, mas tem lá a Mozilla Metrics, um time de métricas do Mozilla, e o Pedro faz parte desse time, e eles juntos desenvolvem uma série de dashboards, e tudo usando uma ferramenta, são o que a gente chama de T-Tools. Então, alguns dashboards aqui, uma série de dashboards que a gente consegue criar. Também, uma empresa na Espanha, que também é parceiro nosso, eles fizeram alguns dashboards aqui, a gente faz um trabalho juntos, e a gente consegue criar isso com Pentaho. Claro que a gente não cria isso do dia para a noite, né? Não é uma coisa que às vezes você faz em uma hora. Aqui é até interessante que é para uma empresa, que eu me lembro, de saneamento. Aqui a gente tem indicadores até de rede de abastecimento, algo assim, né? Ó, rede de saneamento. E o projeto criado pela comunidade, para a parte de visualização ao lado, é o Cycle. Ele levou 3 anos para terminar. Quem for trabalhar com Pentaho hoje, já pode se sentir privilegiado, porque é um projeto que finalmente ficou estável, foi feito pela comunidade, tem o drag and drop, então se eu quiser pegar, por exemplo, a dimensão ali, ó, nome de cliente, né? Por exemplo, nome de cliente ali, né? Aí eu quero pegar essa dimensão nome cliente, eu quero arrastar para cá. Aí ele já monta para mim. Então eu consigo fazer esse tipo de coisa com essa ferramenta. E aí serve o servidor de aplicação, ele roda no Tomcat, no JBoss. E aqui a carinha dele, a gente consegue customizar, colocar o logo da empresa. A parte de mobile, um aplicativozinho que conecta direto no BI Server, né? Tem lá, por exemplo, uma telinha que é feita para o Android, você consegue estar vendo seus indicadores. E falando um pouco sobre comunidade, quem está apoiando, quem está ajudando? A gente tem desde empresas públicas, empresas privadas, universidades, alunos de graduação, alunos de pós-graduação, professores, muita gente fazendo mestrado, doutorado, falando do Pentaho nas suas dissertações, nas suas teses. A gente tem muita gente fazendo TCC, monografia, e tem muita gente usando o Pentaho. Quando somos no Brasil, eu olhei esse dia, 1.069 pessoas cadastradas na lista, e isso pessoas recebem e-mails da lista, né? Não quer dizer que são pessoas utilizando, porque